1100, pela juventude, progresso, Maranhão. Mulher de coragem pra fazer a diferença. Bate a Amanda Gentil nessa eleição. É a Amanda Gentil, 1100, pela juventude, progresso, Maranhão. Mulher de coragem, 1100. Bate a Amanda Gentil nessa eleição. E nessa eleição, vote certo, vote consciente. Por Maranhão, mais gentil. Mobilizada, Caxias e a região, para eleger a deputada federal Amanda Gentil, 1100. Amanda Gentil, 1100. Daniela, 4258. Brandão, 40. Governador Flávio Dino, senador, 400.